As três de cima, ó. As três de cima tem que ter a pedrinha encostada no arame, ó. E as duas de baixo é sem a pedrinha no arame, ó. Três de cima, duas de baixo. Isso! É três em cima com a pedra encostada no arame. E duas embaixo sem a pedra no arame, ó. Beleza? Ó, toque de birimbau pra criançada é ótimo. Agora é só buscar, né? A gente sempre, eu sempre passo com meus alunos. Todos os meus alunos tocam berimbau. Vou lá na mata, aí eu tiro, passo, eles fazem, né? Tenho vários trabalhos com artesanato, com artesão, faço catupi, faço cordas, né? Cordas trançadas. Então, só agradecer, professor, certo? E o treino de berimbau, certo? A maior dificuldade é segurar, às vezes é conseguir, né, tirar, certo? Mas hoje os meninos estão fazendo assim, ó. Vai na mata, tira uma verga, certo? Um arame. Aí se não tem a cabaça, faz lá com a garrafinha pega, certo? Vai sair o mesmo som, certo? É só ter a criatividade, beleza? Obrigado, espero que tenha gostado da aula, certo? E treino. O berimbau você tem que treinar todo dia, certo? Todo dia você treina berimbau. Aproveita que já tem um berimbau, né? Ó, depois aí, não precisa mais entregar o seu fotografia, não vai precisar berimbau. Vai apresentar. Representa ele daí também. Quem quer o berimbau de sertão? Pronto! Ó, galera, o professor da Fit, ele vai ver quem realmente merece. Porque tem uns que só aparecem em época de festa, né? Hoje é dia de festa.